Congresso SICOM PT 2020 online. Enquanto professor do ensino básico e secundário, sempre me questionei quanto deste conhecimento chega às escolas e quando chega às escolas. Por outro lado, normalmente o que chega são os resultados desse conhecimento científico e, desta forma, sem conhecermos os processos, não conseguimos distinguir falsa ciência, má ciência, ciência inútil e notícias falsas. Assim, quando surgiu a possibilidade de desenvolver um projeto da ciência cidadã, resolvemos colocar no mesmo espaço 5 astrónomos do Instituto de Astrofísica e Ciências do Espaço, 9 professores do primeiro ciclo, 4 profissionais da divulgação do Planetário do Porto, Centro de Ciência Viva, numa lógica de relacionamentos horizontais e coordenados por um mediador, o que possibilitou alcançar mais de 1.000 participantes diretos e um número indireto que não conseguimos estimar. Tal foi feito, partindo das atitudes em relação à ciência, uma vez que as entendemos como pré-requisitos para a compreensão e envolvimento com a astronomia. Assim, numa primeira fase, os astrónomos eram coadjuvados pelos professores em 2 projetos de investigação, o Projeto Estrelas e o Projeto Planetas. No Projeto Estrelas, os professores começavam por analisar espectros de estrelas padrão, o que possibilitaria determinar a composição de 57 mil estrelas. Por outro lado, usando os dados mais recentes da missão Gaia, recalcularam a luminosidade dessas mesmas estrelas. No Projeto Planetas, após aprenderem a trabalhar com o programa Python, produziram um vídeo de um trânsito de Mercúrio. Por outro lado, analisando curvas de luz, puderam contribuir para a eventual descoberta de exoplanetas. Numa segunda fase, os papéis invertiam-se. O professor assumia o papel principal e era coadjuvado na divulgação da astronomia por astrónomos e divulgadores. Tal era feito, aproveitando o efeito escola e o efeito professor, ou seja, a desmultiplicação de influências que a escola possibilita. Desta forma, verificou-se que com o coastro, houve alterações significativas nas atitudes em relação à ciência por parte dos professores, mas também das crenças relativamente aos processos científicos. Os professores mostraram dominar mais conteúdos-chave da astronomia, mas também conteúdos específicos das investigações que realizavam, numa lógica que quer astrónomos, quer professores, consideraram vantajosa para ambas as partes. Em termos de divulgação da astronomia, a qualidade das práticas também se alterou significativamente, alcançando públicos que dificilmente se envolveriam com esta ciência e com efeitos que tendiam a perdurar muito para além do contacto direto. Assim, a divulgação permitiu a consciencialização para a astronomia, mas também a promoção do interesse, compreensão e, em última análise, literacia científica, com resultados também para novas competências de astrónomos e divulgadores. Tal foi feito num modelo eventualmente generalizável e sem necessidade de financiamento próprio. Assim, com Covid ou sem Covid, estamos próximos e prontos da próxima edição.